Oi, gente. Olha que linda, gente, essa plantinha. Essa orquídea é muito linda, gente. Olha a cor disso. Que espetáculo. Ai, eu sou apaixonada por essa orquídea assim, cor vermelha, né? Olha que lindo, gente. É muito linda mesmo. É isso. Meu Deus. Então é isso, gente. Eu queria mostrar pra vocês essa maravilha. Eu acho, eu vou ver se ela tem identificação, gente, para mostrar para vocês qual é a identificação dela. Dessa beleza. Olha. Ó, essa é a identificação dela, gente. É uns nomes esquisitos essas orquídeas, né? Mas é isso. Então é isso, gente. Olha que maravilha. Nossa, perfeição de